Três, dois, um, vai. Estamos aqui no cemitério do Araçá, localizado no Pacaembu, na zona oeste aqui de São Paulo. E andando aqui pelo cemitério, nós vemos que tem muitos jazigos, muito vandalismo, né? Um cemitério imenso de grande. Aqui temos famosos sepultados, como Nair Belo, Cacilda Becker, o jogador Denner. E, como vocês podem ver, é um cemitério muito bonito, porém muito vandalizado. Vamos andar aqui, dar uma olhadinha só para vocês verem como que está alguns jazigos.